Enquanto alguns tentam lidar com a tristeza. Eu ralei pra caramba e finalmente tô perto de conseguir uma coisa especial, real e gratificante. E vou perder tudo se deixar esse joelho destruir mais um sonho. Outros... estamos grávidos. Não escondem a alegria. Amanhã, depois do The Voice Brasil, This Is Us, histórias de família.